e acima de tudo pela boa organização que a equipa tem. E depois esta tal dificuldade que vai tendo a equipa. Grande momento. 15-0 para o golo! É o primeiro do Fontelo numa jogada em que finalmente a equipa da casa encontra o espaço e quiseram um dos melhores marcadores da equipa de Jorge Costa a chegar o Académico de Viseu à frente em cima do tempo limite da primeira parte. Já são precisos dois algarismos para contar os golos de Quisera esta temporada. Chega ao décimo o extremo direito da equipa do Académico de Viseu numa jogada com ligação da esquerda para o centro em duas das grandes figuras da equipa de Jorge Costa. Gotiot faz o passe para a zona da meia-lua de primeira, sem hesitação. Quisera atira para o fundo da baliza de defende e voou o guarda-redes brasileiro do Farense. Não conseguiu parar o remate vencedor de Quisera. O desequilíbrio acontece logo aqui com Gotiot a libertar-se facilmente de Bandarra e depois a eficiência, a eficácia de Quisera para fazer um ótimo golo aqui no Fontelo de meia distância, sem chances de defesa.